Pare. Ay, ya, ahí te murió, ay, yo dejaba poner, pero el guaná. Di video wahere. Ya. Ah. Fala do de. É dia. Ué. A Maria vai, sim, irmão. Alô. Dia. A Maria vai. Vamos ver, né? Não vi acho. Oi, não vi. Tá. E vamos por aí. Quero ver se vai usar. Que tempo.